não tem isso. Aí, cara, vamos daqui. Não olha o cacete, não olha. Aí, põe lá, viu? Olha, põe lá, passou pra mim. Aí, Eu não sei o que é isso. E a macho leque tem um nível lá. Eu tive na manga e essa passada. Albertino, Delgado Chance, Burkina Côte d'Ivoire. Nickel, j'ai une choco. Aïe, dis-le toi, allez.